É da região leste mineira o recorde nacional de produção leiteira diária. O destaque foi concedido por meio da Semana do Produtor Rural de Virginópolis, cidade que realiza o tradicional evento desde 2010. Vamos ver na tela! Em meio a muitos negócios, novas tecnologias para o homem do campo, exposições de produtos agropecuários e o tradicional tratoraço, presentes na 10ª edição da Semana do Produtor Rural de Virginópolis, quem roubou a cena foram elas. Animais de grande porte, de genética apurada e de farta produção de leite. A grande produtividade dessas vacas especiais movimentou o torneio leiteiro, um dos momentos mais aguardados pelos aproximadamente 400 cooperados da Cooprov, Cooperativa dos Produtores Rurais de Virginópolis. A disputa foi acirrada. Valia até carinho para deixar o animal mais confortável. Com mais de 128 quilos de leite por dia, quem levou o título foi a vaca Sereia, da fazenda Nossa Senhora da Providência, de propriedade do senhor Sebastião Martins. Para aumentar a alegria do dono da Grande Sereia, a quantidade ainda quebrou o recorde nacional de produção leiteira diária para a categoria, que em 2022 era de 85,2 quilos. E valeu uma comemoração em grande estilo. Aí, parabéns, que tivemos lá em 2010 essa iniciativa de realizar o primeiro torneio leiteiro. E hoje nós estamos colhendo os frutos desse sonho, que foi um sonho realizado juntos. Estão batendo aqui o recorde nacional de uma meia-sangue girolando, com mais de 128 litros de leite dia. A vaca Sereia é um animal adulto, tem 7 anos de idade e, de acordo com o dono dela, coleciona vários recordes adquiridos em torneios regionais, o que aumenta ainda mais o valor do animal. Só para se ter ideia, uma aspiração dela já chega a R$ 25 mil. Toda expectativa de vendas foram superadas. Nossos parceiros estão extremamente agradecidos pela quantidade, o volume de venda feita dentro dos stands fora. Então, é um momento muito especial e muito grandioso para nós da cooperativa. Eu agradeço imensamente a todos os cooperados, que é a razão da existência da cooperativa, e a todos os produtores, a comunidade da região, que aqui vieram, participaram, né? Para nós, é de extrema relevância e eterna gratidão a todos. Parabéns, então, pessoal da cooperativa, que está aqui comigo no Balanço Geral, aqui no estúdio, assistindo comigo, junto com o Balanço Geral, o Alex, que passou ali agora na reportagem, o Davidson, o Guilherme, a dona Joana e a Cássia, que está aqui comigo no Balanço Geral, pessoal lá de Virginópolis, da Cooperativa Produtores Rurais de Leite de Virginópolis. Parabéns a vocês, viu? Parabéns. Ô, miguinho, desliga o ar-condicionado, que o povo está congelando aqui, miguinho. Tem pinguim aqui, não.